Kana kay tawo, napay misa. Thank you. Seu ninguém vai fazer, tá? Só o seu. Deus abençoe. E ele tem meu pai, tem me abençoado. Cada dia mais ele eu só tenho a agradecer a Deus. Eu tirei, ele veio nesse dia, o dia de bom, nosso primeiro santo gratuito. Eventualmente, Grazie.